Vamos falar sobre números que realmente nos preocupam, sobre a violência em todo o Brasil, dados que foram divulgados recentemente. Mais de 30 mil pessoas foram assassinadas em todo o país entre janeiro e setembro deste ano. Segundo o Monitor da Violência, em parceria com a USP, o Fórum Brasileiro de Segurança Pública, foram 30.187 mortes violentas no período. Considerando homicídios dolosos, que são aqueles com a intenção de matar, latrocínios, que são os roubos seguidos de morte, também entram na conta os óbitos que acontecem por causa de algum tipo de agressão e, na média, são 111 mortes violentas por dia no Brasil. O número total representa uma queda de 3% na comparação com as pouco mais de 31.200 mortes violentas registradas entre janeiro e setembro de 2021. O levantamento revela também que, apesar da queda nacional, 11 estados apresentaram alta nas mortes no período, com destaque para Rondônia, que teve o maior percentual de aumento, 29%. Já entre as unidades da federação, em que os assassinatos diminuíram, o destaque é o Amapá, onde foi observada queda de 34%. Em todo o ano passado, o Monitor da Violência contabilizou 41.100 mortes violentas intencionais no país, o menor número desde que o acompanhamento começou a ser feito em 2007. Mas ainda são muitas vidas perdidas pela violência, mais de 30 mil pessoas assassinadas, 111 pessoas perdem a vida por dia por causa da violência no Brasil.